É muito importante que o gestor público fique atento aos processos internos da prefeitura. Eu costumo dizer que 80% de toda a recepção de uma empresa, ela acontece no município. Essa prefeitura, ela não precisa comprar nenhum tipo de sistema, contratar nenhum tipo de profissional. É precisa organizar os processos. Então é muito importante que o município faça o seu dever de casa e esteja pronto a receber esses investimentos. O prefeito, ele precisa se antecipar a isso. Melhorar os seus processos, eliminar a burocracia. Hoje a lei de liberdade econômica é uma realidade, ele precisa adotar no seu município, facilitar a vida do empreendedor, tornar isso mais rápido e menos oneroso. A prefeitura, na maioria das cidades, será a maior empresa no município. Então ela precisa ser organizada, ela precisa olhar para dentro e para fora. Como é que ela gasta o seu dinheiro? Quais são os pontos de desperdício? Quanto tempo se leva a tomada de decisão? Hoje, tudo isso significa tempo e dinheiro numa prefeitura. O gestor hoje, ele inevitavelmente vai ter que ter esses dois olhares. Ele precisa aumentar a sua receita, mas ele precisa melhorar a qualidade do seu gasto. O prefeito, ele precisa olhar onde são feitas as compras municipais, né? Quanto de recurso da prefeitura fica no seu município e ir trabalhando para estimular isso, facilitar o acesso dos pequenos empreendedores às compras públicas, seja através de associações, de consórcios, individualmente. A cidade tem que vender para a administração municipal. É o primeiro passo. A partir daí, as coisas começam a acontecer. Eu vou usar um exemplo que muitas prefeituras têm, mas não utilizam corretamente. O Conselho Municipal de Turismo, junto ao CONTUR, está atrelado o FUNTUR, que é o Fundo Municipal de Turismo. E se o município faz todo o seu dever de casa, ele passa a receber o ICMS turístico, que é um incremento no seu recurso para ser investido no turismo. Muitas vezes ele tem o CONTUR, não realiza as reuniões, não tem ata, está bagunçado, o FUNTUR não foi criado, ele não recebe esse recurso. Então, muitas vezes, é organização. Outros grandes parceiros são as cooperativas de crédito, Sicredi, Sicoobi e tantas outras. Cada uma delas tem o seu fundo de desenvolvimento regional, onde o município pode pleitear junto a elas projetos de criação de novas cooperativas, de incentivo a compras públicas. Aquele município que diz, eu não tenho recurso para fazer o desenvolvimento econômico. Não é bem assim. Há caminhos.